seu lar está aqui, Preço Center, o campeão dos preços baixos. Quer uma dica? Tá fazendo aí sua lista de casamento, seu xabá, chá de cozinha? Então dá uma olhada aqui neste ferro a vapor da Black & Decker, a base antiaderente de R$ 79,90 por R$ 59,90. Pode vir para cá, porque aqui você já sabe, estacionamento é grátis, atendimento de primeira na rua Adalberto Maia 360 no Taquaral. Mais informações, telefone é 3579-1164. O campeão dos preços baixos é aqui, Preço Center.